Pessoal, vamos para a primeira parcial dessa quinta-feira. Flávio Rachadinha foi vacinar em Brasília, parece que é a segunda dose, e foi hostilizado no posto de saúde. Ali ele, tirando foto com a galera. Fura a fila, miliciano, filha da puta! Fura a fila, miliciano! Leva, pode levar, eu sei meus direitos. Vem pegar a fila! A fila, filha da puta! Queiroga, genocida, aqui pra você também, ó. Aí seguindo, notícia rápida aqui do Globo, comitiva do governo brasileiro para Dubai leva 69 pessoas para os Emirados Árabes Unidos e pode custar até R$ 3.600.000 aos cofres públicos. A turminha vai viajar com tudo do bom e do melhor, pago por nós, não tem crise, não tem nada. Inclusive diz aqui, né, a comitiva de 9 ministérios e da vice-presidência vai à Feira de Negócio dos Emirados Árabes, classificada pelo secretário de Pesca como top demais e trabalho passeio, ou seja, até o próprio secretário da pesca diz que o passeio aí vai ser top demais, que chama o negócio de passeio, né? Mas enfim, essa é a turma que falou que ia acabar com a mamata, né? É, pessoal, vamos seguir aqui para o próximo assunto. O Bozo hoje fez essa postagem, né, dizendo assim: tecnologia 100% nacional, o Brasil apresenta a primeira bateria de nióbio do mundo que permitirá carros elétricos recarregarem em 6 minutos. A Volkswagen e a Toshiba já fecharam parceria para comercializarem a tecnologia. Mais informações nas redes do ministro Marcos Pontes. Olha aqui, aí é o seguinte, né? Eu já olhei isso aqui de cara, já falei, tá com cara de ser conversa fiada, aquelas histórias do nióbio. Vocês lembram, né, que o Bolsonaro falava que o Brasil era para ser o país mais rico do mundo por causa do nióbio, e não era porque o nióbio era enviado para Cuba e roubado pelos comunistas, né? E aí, curiosamente, ele entrou no governo, não aconteceu nada, né? Ninguém fala mais de nióbio, tá? Hoje ele resolveu voltar com essa conversa do nióbio, né? O nióbio, pessoal, só para rapidamente, assim, o nióbio é um metal que ele tem substitutos, tá? Nas cadeias produtivas. Então, se o preço do nióbio sobe demais, eu já li uma análise sobre isso, tal, existem outros metais raros que podem, que tem ali características mais ou menos semelhantes às do nióbio e conseguem substituí-lo, tá? Então o nióbio não é isso tudo que o Bolsonaro fala, não. É um metal importante, mas o Brasil já explora, já recebe o dinheiro lá, os royalties, etc. E é isso, não tem muito mais o que fazer. Mas pessoal, o mais interessante foi observar as respostas mais curtidas, né, que o Bolsonaro recebeu, né, nessa publicação. E aí o Lucas de Graça, que é aquele piloto brasileiro na Fórmula 1 e tal, já deu uma primeira pincelada aqui. A bateria é de lítio-íon. O anodo negativo da bateria é feito de nióbio. Carrega mais rápido, porém possui menos densidade energética. Sem dúvida terá aplicações, mas não é uma revolução nas baterias e não deve ser usado em massa nos automóveis. Então já mostrando que já não é bem assim essa conversa do Bolsonaro. De novo, né? Mais uma bravata. Tudo que o Bolsonaro fala, assim, que apareceu uma solução mágica, pode desconfiar que... Bem, mas aí o mais importante foi essa resposta aqui, porque ela escrachou o Bolsonaro, né? Isso aqui foi uma humilhação, né? Porque alguém foi lá e falou, olha, não achei nada sobre a bateria de nióbio nos perfis citados, né? O perfil lá do Marcos Pontes. É sério, não há. Achei só isso aqui. E aí tem lá realmente aquela publicação, que eu já até coloquei aqui na página, do Marcos Pontes reclamando, né, da falta de consideração sobre esse corte de 90% do orçamento do Ministério de Ciência e Tecnologia. E realmente eu falei, não é possível que o Bolsonaro citou que é para ir na página do ministro buscar informações adicionais e chega lá na página do ministro e não tem nada. E é isso mesmo. Aí eu fui lá, entrei no perfil do Marcos Pontes, e aí você navega aqui, vai descer na barra de rolagem, podem olhar, não tem absolutamente nada, nenhuma publicação tratando dessa tal bateria de nióbio e tal, não tem nada. Ou seja, o Bolsonaro faz uma postagem assim, nem para combinar o fake com o próprio ministro, né? Então, pessoal, é por essas e outras que ele é o Bozo, né? Isso aqui é uma palhaçada completa. Então é isso, pessoal, mais tarde a gente volta com mais um vídeo, aí tem vários assuntos que a gente tem que comentar ainda, tal, mas não cabe nesse vídeo, vou colocar no próximo.